Respira, relaxa, ouve esse barulho do mar, do vento, fique em contato com a natureza, com o seu corpo, com a sua respiração, sem censura, sem crítica, sem julgamento, observando aí as ondas do mar, o barulho da água, o som, o barulho do vento também, curtindo esse momento agradável, leve, tranquilo, onde você possa se sentir em paz com você mesmo. E talvez aí você nem consiga sentir tranquilidade, mas é só você se direcionar e tentar ficar mais tranquilo e tranquila, em paz, respirando com leveza, com tranquilidade, deixando fluir aí a respiração como as ondas do mar fluem também, sem censura, sem crítica, sem julgamento. Deixa as sensações corporais aparecerem e permita vir a alegria, a tristeza, as dores também, o medo, o rancor, a mágoa, a inveja. Todas as emoções são bem-vindas, todas as emoções são humanas e passageiras. E também essa contemplação, essa admiração com a natureza, com o novo. É tão importante a gente se permitir isso, né? Um momento de paz, de tranquilidade, de amor com você mesmo, de carinho, de afeto, de compaixão, que você possa deixar fluir esse momento de novidade, de frescor na sua vida. Esse contato aqui com a natureza, comigo, esse mar agradável, gostoso. Fica numa posição confortável, deitado, sentada, sentado, ouvindo aqui o som do mar, as ondas quebrando nas pedras, as ondas indo e vindo. Respira junto com o mar, naturalmente, sem forçar, com leveza, com tranquilidade, degustando esse entardecer agradável, leve, suave, que você possa se permitir nesse momento estar em paz consigo mesmo. Ou se você não conseguir estar em paz, mas buscar essa paz interior, esse lugar de não fazer nada, esse lugar de simplesmente estar com você, mesmo que seja difícil, mesmo que seja desconfortável, mesmo que traga uma tensão, mesmo que você pense nas obrigações do seu dia a dia, nas tarefas a cumprir, que você possa se deleitar nesse momento, aqui e agora com você, sem julgamento, sem censura. E se tiver difícil, tudo bem, você pode lidar também com a dificuldade. Que você se permita estar mais inteiro com você, inteira com você, independente do que você esteja passando, independente dos sintomas da ansiedade, independente das dores, das tonturas, do incômodo, dos pensamentos negativos. Se permita voltar a sua atenção aqui agora e tentar buscar esse contato com a sua alma, com o seu interior, sem censura, sem crítica, sem julgamento. Apenas ouvindo aí, vou ficar em silêncio, você ouvindo o som das ondas quebrando nas pedras, do mar, e admirando essa beleza aí desse entardecer aqui. Um entardecer muito agradável aqui em Miami. Muito bom. Esse lugar agradável, leve. Respira, solta o ar e deixa acontecer. Você apenas se envolver nesse som, nessa leveza,
da natureza, o vento e o mar. Veja as diferentes cores de verde no mar, verde mais claro, verde no fundo, lá no fundo, verde mais escuro, quase azul, as nuvens brancas e meio rosadas no entardecer também, o céu azul e as ondas quebrando e vindo de vários tamanhos. Respira, solta o ar. Deixa essa vivência na natureza embalar o seu corpo aqui e agora. Observe os pensamentos, não tem problema nenhum pensamentos negativos virem. Volta o foco para a natureza, esse mar, as ondas. Foco na sua respiração, no barulho, no vento, das águas, na costa, escuta o mar. Tenta voltar o seu foco para essa imensidão aqui no mar, as pedras aqui. O contraste das pedras com o mar, as cores diferentes, buscando cada vez mais estar em paz com você mesmo, leve, tranquilo, feliz. E aí, querido, que bom estar aqui com você. Então, nessa meditação, a gente possa aí curtir juntos a natureza, o mar, o vento, a praia, e que seja um momento de paz e tranquilidade. Lembre, se você não assinou o canal, assina aqui, dê um like, comenta, compartilha, clica no sininho para receber as notificações. E se você ainda não assinou, assina para a gente poder aumentar essa corrente do bem, onde uns apoiam os outros, né? Fica aí comigo e curte de novo esse mar, essa natureza maravilhosa, que a gente possa desfrutar juntos, em paz, sem julgamento, sem censura, sem crítica, com leveza com você mesmo, buscando ficar